Tudo bem, Porto Velho? Tudo bem, Rondônia? Está no ar o programa do Fogaço, o programa onde você tem espaço e você tem voz. Lembrando que o programa é veiculado na TV aberta no município de Cacoal, no município de Ji-Paraná, Presidente Médici, Porto Velho e Candeias do Jamari. Quero avisar você que aqui é um programa popular, um programa onde você tem espaço, você tem voz e você tem a oportunidade de mostrar os problemas do seu bairro, da sua localidade, da área rural. Grave um vídeo, telefone deitado na horizontal, falando o nome do bairro, o nome da rua, relatando o problema. Grave um vídeo e também você pode, ou manda uma mensagem para o programa. A gente vai aí para tentar resolver o problema. O programa do Fogaço e você, tentando resolver os problemas que você tem na sua localidade. Lembrando também que tem o nosso telefone, o linha direta, através do telefone 99231 9050. Linha direta que você fala diretamente no programa do Fogaço. E o programa de hoje traz bastante novidades que você vai conferir a partir de agora. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Quero dizer para você que você está com apoio nato, é nato de pessoas que estão apoiando você, pessoas de grande liderança. Então, meus parabéns. E aí, a vitória não é sua, é do povo, da população de Candeias do Jamari. Meu muito obrigada. E conte conosco. Rapaz, a casa engrossou a veia do pescoço. Essa tucana cresceu bico, né? Olha, eu só observou que aqui a nossa fala é mais na linha de projeto, proposta. Aqui nós não critica ninguém, aqui nós não fala do outro. Aqui é uma convenção para mostrar o que a gente pretende fazer, para me ensinar com experiência, com tecnologia, que lá na prefeitura o senhor implantou muita tecnologia de melhorar a receita sem aumentar o imposto em cima das pessoas. Então, eu vou precisar muito do senhor. Mas antes de eu apresentar o áudio, eu queria chamar aqui o vereador Paulinho, né? Vereador Paulinho, que também é vereador do nosso município. Você tinha que estar sentado ali, Paulo, você é autoridade, mas a palavra é só sua. Boa noite. Vereador Paulo Macário vai aqui fazer aqui também o uso da palavra. Boa noite a todos, meus amigos, minhas amigas. Eu não podia deixar de falar, garçom, porque até porque o povo está pedindo que eu falo. O povo é assim, doutor. Eu quero aqui agradecer o Arlene, o Jairzinho, o Genefran, Mijão. Minha culpa sempre é do vereador. Sempre o vereador que leva porrada. O vereador é o primeiro a apanhar. E muitas das vezes, quando o prefeito é amaldiçoado, é ruim e não faz, a culpa vem do vereador. Mas o vereador cobra do prefeito. O prefeito tem a missão de executar as obras, as linhas, as estradas, de zelar da cidade. É do prefeito a missão. E a missão do vereador é cobrar. Isso a gente cobra. Mas se o prefeito é ruim, aí o vereador fica como ruim, porque o vereador é o primeiro para-choque entre a população. A população tem no prefeito. Então, eu sei que aqui nós temos quase 100 pré-candidatos a vereador. Prepare-se, porque a peia é grande, os grupos não perdoam. Mas eu tenho certeza que vocês estão preparados. Mas nós também, garçom, nós temos a esperança de renovação, a esperança de dias melhores, a esperança, Natan, que o nosso município vai sair da onde saiu. Porque o prefeito, garçom, e Tomás Garçom já foi prefeito desse município. O município viveu o melhor ano da sua história quando o garçom foi prefeito. O município nunca chegou na história, chegamos no fundo do poço. Mas a alegria de quem chega no fundo do poço é porque só tem gente que sai para cima. E a gente tem certeza e fé em Deus que o garçom vai tirar o município quando chegou. Pode ter certeza, garçom. Quando nós decidimos botar o sacrifício do garçom disputar essa eleição suplementar, não é fácil para o cara temporário disputar a eleição suplementar, uma eleição que vocês veem aí. Mas não, o garçom falou: eu vou cuidar do município de Candeias, eu vou ser lá da minha população. Eu não tenho dúvida, garçom, que você será. Olha, só que eu falo para todo mundo: quem vai ser o garçom em casca de pau? Eu sei que o garçom gosta de falar, mas lá não tem saída. A
população não tem saída, Jair. A população clama. O povo hoje está banhado no lixo. A nossa cidade só buraco. O nosso produtor rural é tudo abandonado. E aí a culpa é dos vereadores? Não. Prefeito ruim. Prefeitos que tiramos os prefeitos. Muitas das vezes que a senhora não gosta, agora vai ter que falar. Por muitas das vezes, culpa do próprio poder legislativo, a gente também se inclui nisso. Porque, mas também não podemos deixar. Não podemos deixar, Jair. Prefeitos que foram afastados pela justiça, né, seu Massa? Prefeito que foi tirado pela justiça por indício de corrupção também. E nesse tipo de jeito não se alia. Porque nós, esse palanque, não se alia com o bandido. Se alia com gente boa, se tem o prefeito do Chaves, se tem o Fogaça, se tem o Natan, se tem o Olho com Gomes, esse povo que aqui está. Esse povo é bem-vindo no nosso palanque. Eu digo, garçom, se esse povo é o palanque, é isso. Porque nós não podemos compactuar com bandidagem. Esse município. Ninguém quer vender, doutor Hildo, um litro de combustível para o município de Candeias porque não paga a surpresa. Chega em Porto Velho, ninguém quer vender nada, o município tem crédito e nem como está em Porto Velho. Isso é uma vergonha. E nós, doutor Hildo, vamos precisar muito do senhor. Vamos precisar muito da capital, vamos por casa. Porque nós temos hoje um câncer muito grande aqui, o nosso transporte urbano. E nós precisamos dessa parceria, porque hoje nosso município. Precisamos disso, nós temos de parceria, nós precisamos muito e vamos defender muito do nosso prefeito da capital, que para mim é o melhor prefeito da história do Porto Velho, o melhor prefeito da história de Porto Velho, porque foi o único prefeito que teve coragem de tirar aquele lixão chamado rodoviária e vai entregar uma rodoviária decente para a nossa população. Parabéns, doutor Hildo, parabéns pela coragem, parabéns. Porque o único que teve a capacidade, depois de tantos e tantos prefeitos, de tirar aquele lixão. Que essa dívida vai vir, e essa despesa vai vir com uma pagação de Israel. Se for ali, eu diria para ele uma boa sorte, que Deus me proteja com muita fé. Eu acredito que você é um homem muito corajoso para pegar uma situação dessa. Mas tenho certeza que o esforço de cada um dos servidores e de moradores de Candeias da Maria é o que Deus vai sair desse buraco, desse povo. Tá bom? Muito obrigado. Pessoal, o que o Mamãe explanou aqui foi referente a uma causa de 10 anos para cá. O município deve, tipo assim, arrecada 8 milhões, deve 10 todo mês. Não tem dinheiro para passar um carro no meio de ouro. É isso que, se caso for eleito, eu vou encontrar pela frente. Deus mais nada. Vereador Yaya, vou encerrar a palavra para chamar o nosso prefeito. Primeiramente, eu quero aqui agradecer a Deus, quero dar uma boa noite a toda a população aqui presente. Quero aqui parabenizar o nosso prefeito Lindo Chá, que está aqui conosco. Quero aqui parabenizar o nosso futuro prefeito Lindo Margasson, toda a nossa equipe, vereadores que estão aqui e os demais também que são candidatos. Então, Margasson, a gente só tem um pedido ao senhor aqui e essa toda a população que está aqui presente. Nós vem sofrendo muito no nosso município de Candeias do Javari, nem só Candeias, Distrito de Triunfo, Nova Samuel, nas linhas, porque nós queremos saúde, educação, estrada, infraestrutura. É isso que a população precisa. Se chega no posto de saúde, tem um médico, tem um remédio, nós não estamos tendo nem o básico. Com vocês, o meu amigo Fabrício Jurado. Boa noite a todos. Já sou obrigado pelo convite, é um prazer estar aqui com a população do Candeias do Jamari. Eu quero dizer que eu tenho um carinho muito grande pelo Candeias. Meu pai comprou uma propriedade rural aqui em 1975, ano que eu nasci, a Fazenda Morumbi, em frente da Três Capelas. Então, convivi minha vida inteira aqui, minha infância toda no Candeias. É, nós tivemos muitos trabalhadores do Candeias na fazenda, comercializamos gado, carne, compramos implementos agrícolas no Candeias. E a gente sabe que esse povo aqui é trabalhador, vocês são pessoas que acordam cedo, trabalham e produzem muito. Convivemos também com a construção da usina de Samuel, que foi um marco naquela época. Nós sabemos do potencial do Candeias na produção do gado. É, hoje a agricultura invadiu Candeias, a linha do Triunfo virou
grande celeiro, né, dessa região. Eu tive essa semana passando ali, fiquei impressionado com as plantações de milho, soja naquela região. Eu conheço o garçom de muito tempo, da década de 80 mesmo. O garçom sempre foi trabalhador, sempre foi comprometido com esse município. O garçom tem experiência, foi prefeito por 2 mandatos, deputado federal 3 vezes. Eu achei que eram 2, garçom, eu esqueci que eram 3 vezes. 3 vezes deputado federal. Então vocês não convocam, o garçom não caiu aqui de paraquedas, o garçom é daqui, sabe como é que funciona a máquina. E a palavra garçom é reconstrução. Nós precisamos reconstruir o Candeias e o garçom é o mais indicado como pré-candidato e pode contar com o apoio do PSDB. Como secretário-geral do PSDB, nós estamos com você, garçom. Um forte abraço e fiquem todos com Deus. Valeu, pessoal! Você está com cara. Você está com cara de vista Mariana. Você está com cara, hein? Deixa eu ver direitinho essa cara. Eu tô aí. Eu estou meio com cara, mas. Oi? Meu amigo Cássio, nosso querido Cássio, muito obrigado pela presença. Prefeito Nilo Chaves, agora é com o senhor. A bola está com o seu pé. Senhor que, quando as pessoas veem centenas de obras, de bem feitos em Porto Velho, muita gente vendendo Jabari, por exemplo, que sai a mídia aqui, né, todas as televisões, o pessoal fala, rapaz, o Wilton Chaves tem panca de ser governador. O pessoal fala, né? Eu estou falando não, mas o povo está falando. Quando o povo fala, eu tenho que prestar atenção. Mas eu falaria também com muita honra, porque o senhor é meu grande amigo, muita coisa que eu aprendi de fazer o bem às pessoas de forma correta, eu fui com o senhor. Gente, uma particularidade, estava só eu e ele no gabinete, ele assinou a denominação para mim ficar no gabinete, com a sala ao lado com ele, eu, o Santana e mais um colega, entregou para mim a responsabilidade para colaborar com ele, para buscar dinheiro lá fora, lá em Brasília, essas coisas todas. Aí eu falei assim, prefeito, o que é para mim, o que eu posso fazer? Ele olhou para mim e disse, você, vixe Maria, eu vou levar uma chamada, eu nem comecei. Você sabe o que você pode, o que você não pode fazer. Está aqui, ajuda o município de Porto Velho do seu jeito, né, Brasília? O restante, eu estou confiando na sua pessoa. E eu fiquei lá. Toda vez que alguém chegava em uma casa de banana, eu lembrava. Você sabe, você pode, mas você não pode fazer. Gente, vamos receber uma salva de palmas, meu amigo doutor Wilton Chaves. Boa noite, Candeias. Boa noite, nossos vizinhos. Nós estamos aqui apoiando a reconstrução. Fabrício falou em reconstrução de Candeias. Garçom, não uma situação tão grave como essa, uma situação tão extrema como essa, de mais de 10 prefeitos em 10 anos. Porto Velho, graças a Deus, não chegou a esse ponto. Mas em 2017, eu assumi um município com muitas, muitas dificuldades. O povo na capital, sem esperança, ou como diz o povo do interior, desacorçoado, uma cidade suja, uma cidade esburacada, uma cidade com tantas demandas pendentes, com tanto por fazer. Eu morava num prédio, no 7º andar, e desse prédio eu via boa parte da cidade, e me perguntava e pedia a Deus que nos orientasse no caminho correto. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Bom, a gente vai falar nesse momento então com o professor Regis, ele que é o coordenador do projeto Navitec, que se encerra hoje aqui na Universidade Federal de Rondônia, UNI. Professor,
Fala para nós aí um pouquinho sobre esse projeto, como que foi o andamento do começo até hoje o encerramento. Na realidade, esse projeto iniciou na universidade, o Navitec RO, em 2021, lá na época da pandemia, um pouquinho antes, né? Então, é um projeto de durabilidade de um ano. Hoje, nós encerramos a fase 1, 5 meses. Né? São quantas fases? São 2 fases. A próxima fase começa agora, dia 7 de maio, e vai até a final. Dia 7 de maio? 7 de maio agora. Já encerraram as inscrições? Ainda tem encerraram inscrições? Já está no site a lista dos classificados. Né? Então, para começar dia 7 agora, são 4 turmas. 2 turmas vão estudar terça-tarde e quinta-tarde. E mais 2 turmas vão estudar sexta-feira o dia todo. Então, nós ofertamos esses 2 expedientes, né, para os alunos, aqueles que trabalham, aqueles que estudam. À noite não tem? À noite não tem. Mas vai por até... Por que não surgiu essa opção? A questão da noite é a disponibilidade de transporte. Muita gente... imagina terminar acima de 10h30. Nem sempre a gente tem ônibus, aí tem um perigo, né, de ir para o centro. Quem tem carro, tudo bem, mas quem não tem é um perigo. Né? Corre um certo risco, né? A nossa segurança não é tão perfeita assim, da cidade, né? Vamos dar um link. Bom, o senhor falou que começou em 2021. Bom, e esse projeto, ele teve... Claro, todo um trâmite. Qual foi o valor-benefício do valor total do projeto? O investimento em torno de 2 milhões e meio entre infraestrutura, sala... Hoje a universidade conta agora, então, com laboratório próprio. 4 ambientes, especialmente para o curso, porque quando terminar essa capacitação... Eu lembro que lá no começo, a gente esteve aqui com o senhor falou que tinha também um negócio de um robô que vinha para cá. Sim, então... Isso aconteceu? Aconteceu, o robô foi comprado nos Estados Unidos, está chegando no final desse mês. Né? Mas já acabou a primeira parte, o robô não chegou? Mas exatamente essa burocracia... Não, a burocracia de entrega, dólar, essas questões, então, mas ele não prejudicou como um todo o desenvolvimento das trilhas, né? Especialmente a de robótica. No primeiro passo, não precisaria do robô, então? De precisar para fazer alguns experimentos, mas não tão essencial quanto outros equipamentos que nós já temos. Então, de certa forma, essa segunda turma vai ter um benefício a mais. Um benefício a mais porque os laboratórios... Não chega para alcançar o projeto? Para essa turma 1, não. A turma 2, sim. Porque qual é o diferencial de mexer com o robô? A programação dele. Fazer com que ele simule uma inteligência artificial, por exemplo. Bom, então vamos pular o robô agora. Vamos passar para uma situação que acaba de se encerrar hoje. Foram apresentados quantos projetos durante o percurso desse termo desse projeto? Na realidade, foram elaborados pelos alunos 12 projetos, 12 ideias. Dessas ideias foram apresentadas 10 hoje. E dessas 10 ideias, avaliadas pelos professores e por nós... Existem 5 potencial em patente, 1 inédita e 4 que são acréscimos. Ainda tem 4 registros de software. São projetos e ideias inovadoras. Inovadoras e a questão do software, que ainda vão ter 4 registros. Por quê? Como as ideias são eletrônicas, são placas, então a placa ela não tem vida sem um software. Então vem um eletrônico junto com o software. Por isso que tem o registro do software junto com os inventos dos alunos. Qual é o benefício que isso traz para o aluno que apresentou o projeto? Olha, o benefício hoje apresentado vem para a área da educação, segurança de criança para a saúde, para pessoas com deficiência, a questão de hospital, a pessoa acamada. Uma dessas ideias que foi apresentada hoje, o senhor pode falar para nós aqui? Eu posso falar uma que me chamou muita atenção, foi a proteção de crianças chegando perto de elevador. Então, todo o controle está ali na criança, na roupa dele. Por quê? Quantos acidentes acontecidos de crianças entrando no elevador, às vezes a criança se desgarra da mão do adulto, crianças que quando pulam... Quando o senhor fala, eu vou lhe cortar porque eu estou curioso com a situação, o senhor vai falando e eu vou acabar esquecendo. Quando o senhor fala, a segurança vai estar na roupa da criança. Por quê? Uma etiqueta. Foi criado um tecido? Ou... É uma etiqueta. A etiqueta ele já tem. Então, vai na etiqueta da roupa dele, com o dispositivo que está no elevador, vai dar o sinal de que tem alguém ali naquela altura, uma criança, para chamar atenção. Essa etiqueta de vai estar separada para vender, se for o caso? Aí, ou ela já vem obrigatoriamente em toda a roupa da criança? Teria toda a roupa da criança. Os inventores vão conversar com a indústria têxtil para poder inserir esse chip na roupa das crianças, especialmente.
E não só isso, né, também para outros detalhes de proteção da criança, como, por exemplo, janelas, janela de apartamento. Chegar perto da janela... Chega perto de um dispositivo, fecharia ali todo o acesso da criança, que muitas vezes ela sai da mão da babá ou da mãe, vai para uma janela e acaba pulando, é criança. Tá, e o que, né, esse dispositivo vai falar? Esse dispositivo, ele iria acionar o dispositivo de proteção. No caso do elevador, é que nem passar, você passar com um produto que não passou no caixa em uma loja, ele dá um apito. Ele dá um alerta. Então, esse dispositivo, ele dá um alerta. Ele chama a atenção de alguém, porque tem ali alguém que está correndo um risco, está vulnerável a alguma coisa, e especialmente com as crianças. Na parte de elevador, especialmente, né, que é a ideia original é essa. E você tem noção de quanto ficaria uma etiqueta dessa? Olha... A gente não está em venda, mas é bom a gente já ficar sabendo se vai valer a pena, porque... Muitas coisas são fabricadas, são postas aí à exposição, mas só quem tem recurso para comprar que chega a ter condições de fazer isso. Olha, aí o pobre sempre se lasca, né? O custo é muito baixo. O custo não é alto. Então seria acessível a qualquer nível. Acessível a qualquer nível, porque ele é apenas mais um código na etiqueta que já tem na roupa da criança. Então isso em larga escala, isso não passa com certeza de R$1 em larga escala. Pra você ter uma ideia, o benefício é grande, isso da etiqueta. Agora, o dispositivo do elevador, talvez ele custe um pouquinho mais também, ele pode vir já com o elevador, o fabricante do elevador pode inserir ali aquele dispositivo, que não vai custar muito para ele fazer isso. Essa ideia, o senhor tem noção, vai ser colocado em prática ou não vai sair daqui da faculdade? Olha, na realidade, assim, todas as ideias nós temos que levar para o financiador, que é Samsung. Eles têm um comitê, eles vão analisar cada ideia. Se interessar, eles vão ser parceiros desses inventores. Se não interessar, não quer dizer que isso não vai dar certo. Ele dispensa os inventores para o inventor buscar outros meios, outros parceiros e outros recursos para poder desenvolver sua ideia. Tá. Foram apresentadas 12 ideias? 10 projetos. São 12 propostas, apresentaram 10 devido ao tempo. Alguma delas foram vendidas? Dessas 10, não. É que teve um outro aluno que teve uma ideia, ele vendeu, mas ele não apresentou por questões de... Mas isso causa algum problema? Não. Eu só acho que ele vendeu muito barato, né? Então sobrou um pouquinho para nós, né? A gente não pode saber o valor que ele vendeu, né? É segredo por enquanto, né? Mas foi muito barato. Dá para pegar um pouquinho de dinheiro. Mas, professor, hoje está encerrando aqui esse projeto e já reiniciando um outro. Isso. O projeto é o mesmo, né? É o mesmo, claro. É uma segunda fase, novas ideias virão, novos projetos serão desenvolvidos, com certeza. E, assim, nós temos que causar impacto à nossa sociedade estudantil, na universidade, porque o curso é aberto para qualquer instituição. E você sabe que o ser humano em si, ele é muito criativo. O ser humano em si, ele tem um dom natural dado por Deus, ele é criativo, ele vai desenvolver isso com oportunidade. Nesse curso que se encerrou hoje... Participaram alunos de todas as instituições. Independente de ser daqui da região, sei lá do interior. Não faz restrição. Então, de qualquer instituição de ensino superior, fez o curso. Dessa mesma forma vai acontecer o próximo. Então, a gente vai falar agora com um aluno da Navitec, aqui da universidade, que fez parte do projeto, concluiu o projeto, e a gente vai querer saber dele agora. Fala para nós o que você achou de todo esse tempo que você passou aí fazendo e concluindo esse projeto, no caso, esse curso aí da Navitec, e o que é para você todo esse tempo que você passou empenhado nessa situação? Bem, vamos lá. Na verdade, isso já faz muito tempo, não é de agora. Esse projeto, desde a época 2019, ele já veio sendo pensado entre a gente, tanto no âmbito acadêmico, os professores... É uma experiência única, como acadêmico principalmente, para começar trabalhos, para começar todo tipo de iniciação científica na faculdade. É importante, muito importante, para que nós tenhamos levado a sério esse projeto, para ter continuidade na frente e outros colegas também tenham oportunidade. E o que isso significa para mim, praticamente a minha carreira, meu futuro. Porque foi aqui que eu vi que meu lugar é aqui, realmente. Assim como outros que apresentaram seus trabalhos também, também começaram a entender aonde é o seu lugar.
se é numa empresa, se é numa ideia, se o ideal que eles defendem é certo. E a partir disso, eu creio que muitos outros projetos virão só para alavancar mais ainda a nossa instituição e até o nosso Estado. Cara, não chora não, bicho. Não, eu vou chorar também. Tentando. Eu tô olhando pra você querendo chorar. Porque assim, cara... assim, pessoalmente... Pessoas que estão nessa sala aqui significam muito pra mim. Eu tive uma trajetória... Gratidão demais. E eu tô nessa universidade há 10 anos. Tanto na matemática, agora na computação... E conheci muita gente, porém eu só tenho a agradecer a todas elas e principalmente as pessoas que aqui estão. Porque é uma oportunidade. Deixa eu mostrar as pessoas, senão daqui a pouco não está mentindo. Pessoal, esses são os professores no qual conseguiram fazer esse cidadão que está aqui na nossa frente. Hoje, tá hoje dando essa declamação dele aqui. Além de aluno do projeto, eu tive a oportunidade também de ajudar a organizar este encerramento e também participar do outro lado, que é da organização do projeto. Imagino que por mérito viram um potencial e quiseram aplicar. Então isso é muito importante para todos os acadêmicos de agora em diante. O seu nome é? Anderson César Vieira. Ô Anderson, fala para nós. Nesse projeto que você participou e hoje teve o encerramento, você conseguiu montar algum projeto? Qual foi, na verdade, qual foi o tema? Certo. Hoje eu não participei da apresentação, infelizmente. Tinha muitos outros projetos também apresentando, eu pude dar oportunidade a eles. Porém, eu montei um projeto, sim, em relação a uma questão de segurança, no caso geral, na qual a gente tinha uma situação onde a gente, com disparos de laser ou de frequência sonora baixa, a gente pode acabar protegendo as pessoas ou até animais a não virem ser danificados. Então, como eu já apresentei esse projeto e eu vendi o projeto, ele foi um projeto de sucesso, consegui vender um tempo depois. Quer dizer que você já montou o projeto, já conseguiu vender o projeto? Sim, vendi, disponibilizei ele em plataforma e da plataforma chamou, angariou alguém que quis comprar o projeto. A gente pode saber quem foi a pessoa, quem foi a empresa que... Não, eu pedi o sigilo. Até porque está em teste o protótipo. Cara... Mas, enfim, eu me sinto realizado com isso e nada disso seria possível se não fosse, novamente, esse pessoal e o corpo de organização do projeto. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E obrigado a você que... até aqui assistiu o programa do Fogaça. Nós voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir. Tchau, tchau!